jovens, tudo bom? Net House na área. No duro. Eita, agora ferrou. Agora tamo ferrado. Me diz aí, o que fazer? Olha o título do vídeo, que agora ferrou. Eu sou um ex-Max Lover, você sabe, como muitos são aí do meu canal também. E agora o que, que a gente vai fazer? X-Max 300 Net House e as ondes? E as ondes, pessoal, o que, que eu faço? Então vou falar pra você agora o que, que eu penso sobre isso. Primeiro, vamos passar o vídeo da X-Max aí. Então eu vou passando o vídeo enquanto eu vou falando com vocês. Olha essa moto, pessoal, olha que scooter maravilhosa, linda. E eu já sei que a Yamaha, hoje é dia 12 de maio, quando foi no dia 10, se não me engano, a Yamaha, meus amigos me informaram que a Yamaha já registrou a patente da X-Max 300 no Brasil. Aí eu pergunto, será que ela está se mexendo? Será que ela já está se mexendo, cara, por conta das ondas, por conta do cenário? Ou ela já ia trazer mesmo e foi as ondas que se mexeu? Ou calhou das duas se mexerem e, né, atualizar aí o seu estoque? O fato é, semana passada, eu já estou, né, coloquei o nome na lista para pegar as ondas e agora, menos de uma semana, a Yamaha anuncia a X-Max 300. Cara, ferrou, turma. Ferrou num grau que... Como que eu vou fazer? Qual que é a decisão que eu vou tomar agora? Qual que é o ponto que eu vejo? Se eu comprar as ondas, que tipo, praticamente tudo certo, né? Ainda tô vendendo a minha X, tá praticamente tudo certo. Vender a minha X e pegar as ondas porque vai sair agora, pô, beleza. Mas e se sair logo em seguida a X-Max 300? Até onde a gente sabe, quando a montadora inscreve a patente, né, registra a patente, demora um certo tempo. Então, o que que eu penso? O que eu acho que vai acontecer? Eu acho que a Yamaha vai trazer em 2025, tipo, anuncia pré-venda em dezembro e começa a vender em 2025. Ou seja, dezembro de 2024, anuncia pré-venda e começa a entregar as motos em 2025. É o que eu acho que vai acontecer. E eu, é o que eu entendo que pra mim seria ideal, porque eu ia curtir as ondas esse ano todo e depois voltar pra X-Max, mas atualizada com o modelo 300, tá? Painel TFT, ela foi toda restilizada, né? O farol agora em X, ficou muito bonito. A traseira, eu prefiro essa. Como diz o Clay, que eu vi o vídeo do canal do Clay, ela ficou com os faróis um pouco, a traseira um pouco triste, sabe? O olhar triste. Já essa aqui, eu acho ela mais bonita assim, a traseira. Mas assim, cara, é tudo questão de costume. A moto chega, você começa a curtir melhor, sabe? Entender melhor e começa a meio que acostumar com a moto. E aí ela fica mais bonita mesmo. É sempre no começo, né? Por você já tanto tempo já ter essa moto, você já fica meio panza assim, entendeu? Então, cara, a moto está linda. A moto está linda, está maravilhosa. E o meu ponto é esse. O que vai ser ruim para mim? Eu comprar as ondas agora e logo na sequência a Yamaha já soltar a X-Max agora. Porque aí vai flopar. Eu acho que vai. É que tudo depende do valor também, né? Eu tô falando assim, mas sem saber de valores. O valor, a minha preocupação do valor é vir muito cara. Se vir muito cara é um problema. Por quê? Hoje, maio de 2024, a X-Max está sendo praticada em 33.900 ali. 34 conto, a verdade é essa, 34 mil reais. Se essa moto vem por 40, 45, que é o que eu acho que deve vir, é um problema. Porque, cara, uma coisa é você ter um fôlego ali até 30 pau, 30 e poucos pau. Passou disso, é um problema. Por quê? Eu vou te falar por quê. Porque a Zontes, ela é R$ 35.500 já posto na mão do consumidor aqui em São Paulo.
E ela entrega muito mais cavalaria. A X-Max 300, o Rafael Cantarelli me falou que era 28 cavalos. 11 a menos do que as ontem de 39 cavalos. E aí se a Yamaha vem lá e arrebenta no valor, eu não sei não, cara, porque talvez eu pegaria assim ali pela novidade da moto, mas ela fica mais, ela subindo assim já fica meio que inacessível para muita gente. E a pergunta é, será que a Yamaha vai tirar de linha a 250? Eu acho que ela vai tirar, ela não vai manter duas motos, né, iguais ali, só com cilindradas diferentes. Eu acho, tá? Minha opinião, eu acho que ela tiraria, descontinuaria a 250 e manteria agora a 300. E aí, cara, se ela estiver trabalhando ali, se hoje é 34 mil uma 250, eu entendo que se até uns 37 mil ela subir, eu acho que ainda tá no jogo ali. Por mais que é cara, gente, não me julguem, mas é o preço do mercado do segmento, né? Não sou eu. É o segmento que manda assim, é a comunidade que compra e a montadora viu que tá vendendo, ela vai meter preço mesmo, vai manter e vai aumentar. A tendência nunca é baixar, né? E aí, meu, se passar de 40 mil, que eu acho que é o mais provável, aí é um problema. É perigoso você dar uma flopada, porque, cara, 40 e poucos mil na moto de 300 cilindrada é complicado. Ah, tem painel TFT, beleza, eu não sei tudo que ela vem, tá? Mas eu sei o que mudou bastante foi o painel TFT, que é o que mais mudou, assim, significativamente. Porque ela é mais um facelift, ela é parecida com a X-Max atual. Ela é um facelift, ela não mudou tanta coisa assim pra falar, nossa, isso aqui ninguém parece uma X-Max. Igual a PCX, primeira versão dela pra última, mudou totalmente. Totalmente, traseira, frente, lateral, tudo, mudou tudo. Na X-Max eu já vejo que as linhas mantém ali. Talvez a frente um pouquinho mais curta, o farol em X ali, né? Bem luxo, eu acho bastante luxo. Mas 40, acima de 40 pau, que você acha que ela veio a quanto? 40 pau? 45? Eu chuto de 40 a 45. Mas o ideal é que viesse em torno dos, no máximo, 37 postos da mão aqui do consumidor aqui em São Paulo. Porque é óbvio que ela não vai manter 34 mil, que é o preço da 250 hoje. Não vai manter esse preço, eu tenho certeza disso. Ela vai aumentar. E se ela aumentar ali pelo menos para até uns 37, até entende-se. Aumentou cilindrada, aumentou cavalaria. Essa aqui é 22 contra 22.8 contra 28. Aumentou cavalaria, ok. Mas acima de 40 mil é um problema. Então, e aí? Zontes ou X-Max? Entre as duas. É um problema, porque eu não posso ser. Eu tenho que ser imparcial, mas eu sou X-Max lover. Então, se saísse a X-Max hoje, 300, eu ia nela e não nas Zontes. Agora, para mim seria ideal eu pegar as Zontes agora, tá? E ano que vem mudar para X-Max 300. Aí para mim seria ideal, porque eu queria curtir as Zontes, viu, pessoal? Não vou mentir, cara. Tô muito ansioso para poder andar numa moto de cavalaria maior e tal. E aí meu cenário seria esse: pegar, ficar um aninho com ela e passar para frente. Curtir a moto e passar para frente. Ou não, né? Vai que eu me apaixono. Mas é que é complicado, não dá pra. Meu coração não consegue competir de forma justa X-Max 300 e Zonks. Não dá. Hoje eu não vou ir para uma. Manter uma 250. Eu já tenho, só atualizar com a Zonks aí no mercado, eu não vou fazer isso. Mas se vem a 300 é um problema. Eu não penso duas vezes. Mas eu só espero que pelo menos ela venha ano que vem e venha num preço acessível. Eu quero que vocês deixem no comentário 40 a 45 ou de 35 a 40. Diz aí. Eu quero muito saber sua opinião. Muito mesmo. E o papo é esse. X-Max vai estar aí logo em breve. Yamaha já está se mexendo. E vamos ver qual é que é. Fica aí no acompanhando o canal aí. Se inscreve no canal. Me segue lá no Instagram, @nethouse13. E vamos ver qual é que é, turma. Tô bem agora. Meu. Olha a reviravolta, cara. Eu ia pegar minha X-Max e manter minha X-Max. Só ia pegar o ano e mudar a cor. Aí os caras me metem umas Zontes 350, que eu já falo, quero. Fui ver pessoalmente, quero. Aí a Yamaha faz o quê? Mete uma X-Max 300, meu. Por isso que eu sempre falo, pessoal, é sempre bom ter a concorrência, porque
Cara, pra gente é bom. Competitividade em valor, em itens de série que a moto vem, sabe? Perfil da moto, a moto agora as ondas vem com um perfil muito legal, com uns acessórios muito interessantes. E aí os caras se mexem, e pra gente é bom, porque vai inovando, vai atualizando, e pra gente é bom, sempre tem coisa boa e nova. O problema são valores, valores são problemas. Hoje as ondas, a gente não tem informação ainda, né, de tá andando a moto, mas estamos em 12 de maio, dizem que até o final do mês a moto já vai estar na rua. Espero estar com a minha, mas acho difícil, mas vamos ver. E o papo é que o coração vai a mil, né? Com tanta opção agora gostosa pra gente ir. E é isso, tá bom? Fique com Deus, até o próximo vídeo. Let's House na área, no duro. Fui.